fazes ideia do que eu senti quando a vi ali caída no chão, Rita. Tens noção? Pensei que ela estava... Felizmente, nós conseguimos levá-la para o hospital a tempo, portanto... Foste tu que a encontraste, então? Sim, fui. Fui. Eu pensei que ela estava morta, eu não posso perder mais ninguém. Portanto, na minha vida, eu tive uma dor tão grande no peito, eu não sabia o que é que havia de fazer, o que é que... já passou, tem calma. E ela está bem agora? Bom, pelo menos está controlado. Ótimo. Ótimo. Também tive um dia bem complicado. Então? Fui falar com o meu pai. Tu foste o quê? Fui falar com o meu pai. E nem imaginas o que é que eu descobri. O que tu descobriste? Meu pai tem uma doença incurável. Ele vai morrer.